O período de férias tinha acabado. E o dia tão esperado para o começo das aulas finalmente chegou para as pequeninas cabras. Oba! Hoje é o primeiro dia de aula! Estou tão feliz que vou ver meus amigos! Eu também! Então a mamãe cabra mandou seus filhotes para a escola. Enquanto as sete cabrinhas caminhavam para a escola tranquilamente, uma delas parou repentinamente porque havia esquecido algo muito importante. Ai, eu me esqueci do livro de colorir. Vão indo na frente que depois eu alcanço vocês. Enquanto a cabrinha estava voltando para casa sozinha, Jack, o lobo mau faminto, estava à procura de uma presa para sua próxima refeição. Droga, isso aqui é muito grande. Isso é muito pequeno. Não vai matar minha fome. E esse é muito veloz. Não vou conseguir pegá-lo. E ao avistar a cabrinha vindo em sua direção, o lobo ficou muito feliz. Uau! Um bebê cabra! Meu favorito! Para tentar trazer a cabrinha para fora da estrada, o lobo pegou dois galhos e colocou em suas orelhas como se fossem antenas e fez duas asas com folhas bem largas. Eu pareço com aquelas borboletinhas fofas que são muito amigas das cabras. Agora vou enganar essa cabrinha e engoli-la com muito apetite. O bebê cabra estava prestes a entrar no jardim de sua casa quando avistou o lobo mau bem na frente dele. Mas, peraí! Você é o lobo mau, Jack! Socorro! Não, não! Eu não sou um lobo! Eu sou uma borboleta! Olha só! Lobos, por acaso, têm antenas como essa? Mas você tem um rabo enorme! Mas olha, eu tenho asas grandes também! Sim! Você é uma borboleta mesmo! Sim, sim! Eu sou a maior borboleta da floresta! E eu moro em um lugar muito lindo! Vamos, eu te levo lá! Bom, mas... eu tenho escola hoje! Nossa, melhor ainda! A gente vai agora mesmo e já volta! Você não quer viver uma aventura e depois contar para seus amigos no primeiro dia de escola? Então o lobo mau Jack e o bebê cabra saíram do caminho para a escola e entraram na floresta densa, enquanto os outros irmãos coloriam seus livros na aula de educação artística. Mas um dos irmãos notou que o bebê cabra, que disse que voltaria logo, não tinha ainda chegado de sua casa. Então, decidiu contar para a professora, que chamou todos eles para ajudar a procurar o irmão cabra. Enquanto isso, o bebê cabra, que estava seguindo o lobo, como era muito curioso, começou a fazer perguntas ao lobo. Borboletas voam! Por que você está andando? Você é uma borboleta que não voa? Eu voo sim, mas se eu voar começará uma tempestade. Agora feche seus olhos e conte devagar até três. Tudo bem. Então, o lobo mau Jack, com uma corda fina, amarrou sua cintura ao galho de uma árvore próxima. Dois! E começou a bater as asas como se estivesse voando. Três! Quando o bebê cabra abriu seus olhos, ele se deparou com o lobo mau Jack voando bem na frente dele. Você realmente consegue voar! Mas o galho não suportou o peso do lobo e se quebrou. E quando o lobo caiu no chão, uma de suas asas escapou. Ah não! Você quebrou a sua asa! Eu vou buscar ajuda pra você! Espere! Você nunca viu borboletas de uma asa só? Borboleta de uma asa só? Elas vivem escondidas em alguns lugares da floresta. Venha, vou te mostrar. Então, o lobo mau Jack e o bebê cabra chegaram em um lugar na floresta cheio de folhas gigantes. O lobo escalou uma das folhas e começou a pular, voando entre uma folha e outra. E a cabrinha que observava o lobo ficou fascinada com o que estava vendo. O lobo mau, então, voltou até a cabrinha e queria comê-la bem ali.
Mas bem naquele momento, um corvo apareceu e pousou bem na antena do lobo. Ah, um corvo! Socorro! Eu nunca gostei desses corvos! Vai embora! Saia daí! Vai embora! O lobo começou a balançar sua cabeça para espantar o corvo. Então o pássaro pegou uma das antenas e saiu voando. Nossa! O corvo pegou sua antena! O que vai acontecer? Existem também borboletas com uma asa e com uma antena só. O quê? Sério? Claro! Vou te levar na caverna onde elas moram para você ver com seus próprios olhos. Sim, por que não? Além disso, quem entra na caverna também aprende a voar. Eu quero aprender a voar! Que demais! À procura de seu irmão na floresta, os bebês cabras encontraram uma folha retorcida e um galho quebrado no chão. Alguém quebrou um galho e rasgou uma folha! Quem será que fez isso com a floresta? Quando a professora viu que no chão haviam várias pegadas gigantes, ela imediatamente percebeu que se tratava do lobo e viu que as cabrinhas estavam em perigo e fez um plano para salvá-las. A cabrinha e o lobo mau haviam acabado de entrar na caverna. O lobo tirou sua antena e asa e foi para cima do bebê cabra. A cabrinha, quando notou que na verdade se tratava do lobo mau, gritou para pedir socorro. Socorro! O lobo mau quer me comer! E logo depois, a professora e as cabrinhas chegaram na frente da caverna e se esconderam ao lado da entrada. Então a professora pegou o elástico que estava usando na aula de educação artística, o esticou bem e o colocou na entrada da caverna. Depois, ela pediu às cabrinhas para dançarem bem na frente do elástico. Logo que ouviu as vozes das cabrinhas, o lobo ficou em alerta. Ahá! Tem muitas outras cabrinhas lá fora! Vou aproveitar e comê-las também! O lobo quis pegar as cabrinhas, mas ficou preso no elástico que estava bem na entrada da caverna. E foi rolando até desaparecer por entre as árvores. Socorro! Socorro! Obrigada por me salvar! Eu caí na armadilha do lobo porque eu queria aprender a voar! Você tem que ser você mesma, pequena cabrinha. Tente nunca mais se comparar com ninguém. As cabrinhas, então, voltaram para a escola todas juntas e continuaram a aula de educação artística, animadas com o primeiro dia de aula. Desde aquele dia, a cabrinha nunca mais caiu em nenhuma armadilha, pois aprendeu a nunca mais confiar em estranhos. Lobo Mau e os Três Coelhinhos. Era uma vez três coelhinhos que caminhavam pela floresta e encontraram uma cenoura gigante. Uau! Olha pra isso! Eu vi primeiro! Eu que vi primeiro! Essa cenoura é minha! Não quero saber! Mas eu vi a cenoura também, pessoal! Os coelhos discutiram por um longo tempo, até que um deles teve uma grande ideia. Vamos correr ida e volta até o final da floresta. Quem chegar primeiro aqui ganha a cenoura. Mas eles não sabiam qual tipo de corrida preferiam. Eu prefiro ir correndo! Eu prefiro ir pulando! E bem naquele momento, o lobo mau Jack, que estava à procura de comida na floresta, ouviu as vozes dos três coelhinhos conversando. Estou tão faminto que só vou conseguir matar a minha fome se engolir os três coelhos de uma vez. Ok, então vamos começar com a corrida. Assim que o lobo mau descobriu que os coelhinhos iam disputar uma corrida por causa da cenoura, ele começou a cavar um buraco bem fundo no meio do caminho da corrida e o cobriu com folhas. Nenhum coelho vai conseguir escapar da minha armadilha. E pouco tempo depois, a corrida dos coelhos começou.
Eles corriam muito rápido. Cada hora um estava na frente. Não dava para saber qual dos coelhos era o mais veloz. O grande lobo mau Jack, escondido atrás de um arbusto, observava os coelhos que vinham em direção da sua armadilha. Todos vocês três vão cair na minha armadilha! Mas os coelhos passaram tão rápido pela armadilha que nem caíram no buraco. Só deixaram uma nuvem de poeira para o Senhor Lobo. O lobo foi olhar a armadilha, mas ela continuava lá mesmo, da mesma forma que tinha feito. O quê? Por que os coelhos não caíram na minha armadilha? Jack foi conferir. Ele deu o primeiro pulo e nada aconteceu. Deu o segundo e nada. E no terceiro foi bem direto pro buraco. Não acredito! Eu caí na minha própria armadilha! Enquanto o lobo tentava sair do buraco, os três coelhinhos começavam a competição de saltos. Lembrem-se, nós vamos pulando seguindo as placas de seta até a cenoura. E assim que deu a largada, um dos coelhos pisou em um graveto. Mas eu não consigo correr com essa farpa no meu pé. Enquanto os amigos ajudavam a coelhinha, o lobo mau Jack mudou todas as placas de direção até a cenoura. Assim que caírem no pântano, comerei vocês três com grande apetite. Seus três coelhos fofinhos. E Jack partiu para o pântano antes dos coelhos. Enquanto isso, finalmente um dos coelhos conseguiu tirar a farpa do pé da coelhinha. E a competição de saltos começou. Eles pulavam um mais alto e longe do que o outro, seguindo sempre as setas até a cenoura. Até que chegaram em uma bifurcação, onde tinham duas setas apontando para lados diferentes. Mas nós vamos para a esquerda ou para a direita, hein? Eu acho que esquerda. Não, não, vamos para a direita. Os coelhos decidiram pegar o caminho da esquerda. Enquanto isso, o lobo mau Jack, que havia roubado o mel grudento das abelhas da floresta, começou a espalhá-lo em uma das pedras que ficava no caminho do pântano e foi aguardar a chegada dos coelhos. Será o último salto da vida de vocês! Então, os coelhos perceberam que a placa tinha os levado até um grande pântano e sem nenhum sinal da cenoura. Eu não acredito! Acho que esse é o caminho mais longo até a cenoura. Então vamos atravessar esse pântano pulando nas pedras. Enquanto os coelhos pulavam nas pedras, um deles ficou preso no mel que estava grudado em uma das pedras. Ai, ai, eu tô preso na pedra, eu não consigo mais pular. E os amigos, ao ouvirem o pedido de socorro, foram até a pedra, pegaram no braço do coelho e tiraram ele de lá. Obrigado, meus amigos. Então, os coelhinhos voltaram para a competição. E o lobo mau Jack, faminto, que havia esquecido de limpar as suas mãos sujas de mel, foi atacado pelas abelhas. Ah! Socorro! E para se salvar com muito medo, saiu correndo e pulou dentro do pântano. Ai, não acredito! Estou afundando! Socorro! Enquanto isso, os três coelhinhos chegavam na beira de um grande lago. Eu sei nadar muito bem! Eu quero ser o primeiro a nadar, hein? Enquanto eles decidiam quem iria primeiro, o lobo mau Jack tinha um outro plano. Ele colocou folhas de alface fresquinhas no outro lado da margem do lago. Pegou uma rede e subiu na árvore que ficava logo à frente. Enquanto os coelhos estiverem comendo as alfaces, eu os pegarei com a minha rede. Então, os coelhos começaram a competição de natação. Todos nadavam muito bem e disputavam o primeiro lugar. E chegaram na outra margem do lago ao mesmo tempo. Ao avistarem as alfaces bem ali na frente,
começaram a comê-las com grande apetite. E quando o lobo estava prestes a pegá-los, lá de cima da árvore, uma das aves que voava por perto ficou presa na rede de Jack e acabou o levando junto com ela. Não! Eu tenho medo de altura! Ah! Os coelhos finalmente estavam próximos da grande cenoura e saíram correndo em direção a ela. Mas Jack, que estava disfarçado de cenoura, os esperava com a boca aberta. Dessa vez vou engoli-los tão rápido como abro a minha boca. Enquanto o lobo esperava a chegada dos coelhos com a boca aberta e os olhos fechados, um fazendeiro avistou aquela grande cenoura e ficou impressionado. Uau! Olhe para essa cenoura! É enorme! E o fazendeiro, sem perceber, pegou o lobo disfarçado de cenoura e o levou nas costas. Me solta! Eu não sou cenoura! Eu sou o lobo mau! O lobo mau! Jack! E ao final da corrida, os três coelhinhos pisaram na linha de chegada ao mesmo tempo em primeiro lugar. Nós três ganhamos a corrida em primeiro lugar. Nós três vamos dividir a grande cenoura. Sim, mas... cadê a cenoura? E não muito longe dali, os três coelhinhos conseguiram encontrar a grande cenoura que o lobo mau estava escondendo. E decidiram comer os três juntos. Pois o mais importante não é vencer, e sim compartilhar os momentos importantes com quem mais se ama. Lobo Mau e os Três Porquinhos, o julgamento na floresta. Há muito tempo atrás, foi feito um tribunal de animais no meio da floresta. Quase todos os animais estavam juntos para assistir ao tribunal naquele dia. Madame Galinha ficava na recepção para escrever as reclamações uma a uma e usava óculos para não cometer nenhum erro. O julgamento dos três porquinhos e do lobo mau. Ela escreveu no papel à sua frente. E todos esperavam ansiosamente pelo papagaio juiz. Porque quando o tribunal florestal é montado, é ele quem determina quem está com a razão e quem não está. Depois de um tempo, o maior animal da floresta, o elefante, trouxe os três porquinhos. Porque... Torque e Gurque pularam das costas do elefante e tomaram seus lugares. O outro elefante trouxe o grande lobo mau nas costas. E os animais, é claro, ficaram assustados no começo quando viram o lobo. E finalmente, o papagaio, que iria ser o juiz do tribunal, também chegou. Ele se sentou em um tronco que ficava mais alto do que todos os outros. Os animais se levantaram por causa do seu respeito infinito por ele. Olá a todos os amigos da floresta! Vocês já podem se sentar. Enquanto o papagaio lia as anotações dos papéis à sua frente, a mãe dos três porquinhos imediatamente falou. Senhor juiz! Senhor juiz! O lobo maldoso tentou comer meus filhos! Meus filhos! É proibido falar sem permissão! Se algum animal falasse antes do papagaio, o papagaio repetia tudo depois. E para conseguir parar, ele tinha que beber água. Silêncio, por favor! Sim, primeiro vamos ouvir o que os três porquinhos têm a dizer. Olá, senhor juiz! Meu nome é Gurque, o caçula dos três irmãos porcos. Eu vivi em uma casa de palha que eu mesmo construí. Estava muito feliz. Mas um dia, o lobo mau Jack foi até minha casa e tentou me comer. Não! Não! Isso é mentira! Isso é mentira! Senhor juiz! Senhor juiz! Não é permitido falar sem a permissão do senhor juiz! Felizmente, o elefante deu um pouco de água para o papagaio e o tribunal pôde continuar de onde parou. Vamos continuar com a família Porco.
Senhor juiz, o lobo foi até a minha casa de madeira e tentou me comer também. Então fugimos para a casa do nosso irmão Bork para salvar nossas vidas. Mas o lobo mau não parou, senhor juiz. Ele foi até a minha casa também. De acordo com as leis da floresta, ninguém pode visitar a outra pessoa sem avisar ou ter sido convidado. Verdade, eu concordo. Não dá pra entrar. Eu nunca faria isso. O papagaio bateu com o martelo para silenciar os animais que estavam fazendo barulho. Silêncio! Todos precisam ser ouvidos de forma igual, animais da floresta. Então, vamos ouvir o que o lobo tem a nos dizer. Primeiro, boa tarde a todos os animais da floresta. Vocês me conhecem como o Grande Lobo Mau, mas na verdade eu sou um lobo do bem, sabiam? Lobos que devoram porquinhos não são do bem. Lobos que devoram porquinhos não são do bem. Tá. Por favor, não falem sem a permissão do juiz! Enquanto o papagaio tomava sua água, o lobo contava o que havia acontecido. No dia que o incidente aconteceu, eu acordei bem cedo e comi um delicioso café da manhã em casa. O que você comeu de café da manhã? Eu comi um sanduíche de folhas recheado de morango, senhor papagaio. Depois eu fui dar um passeio pela floresta. Foi quando eu me deparei com a casa de palha feita pelo porquinho Gurk. A casa de palha não parecia nem um pouco firme. Eu então fiquei preocupado daquela casa cair em cima do porquinho Gurk e machucá-lo. Então eu chamei Gurk e falei que a casa não era segura. Quando ele não acreditou em mim, eu falei que iria derrubá-la apenas com um sopro, para que ele acreditasse em mim. Então você fez o quê? Assoprou e destruiu a casa dele? Sim, meritíssimo. Como ele não acreditava em mim, eu tive que fazer isso para mostrar que a casa não era segura. Então, não muito longe eu vi uma cabana feita de madeira. Quando eu cheguei mais perto, percebi que essa casa também não era segura. Além disso, dessa vez tinham dois porquinhos dentro dela. Sim, era minha casa. E meu irmão estava com medo. Meu irmão estava com medo. De você e foi até mim. De você e foi até mim. Eu repito! Silêncio no tribunal! Desculpe, madame. Então, aquela casa não era segura. Depois disso, eu fui até a janela e disse ao porquinho que iria mostrar isso. Então, eu soprei uma vez, duas vezes, e essa casa também foi destruída. Então você soprou as casas para mostrar aos porquinhos que elas poderiam machucá-los? Sim, senhor juiz. E os porquinhos acham que você destruiu as casas porque queria comê-los? Sim, meritíssimo. Ele ia nos comer. O juiz queria refletir um pouco mais sobre o que o lobo e os porquinhos haviam dito. Para isso, ele lançou o voo e subiu ao céu até chegar em uma nuvem. Esse era o seu lugar de reflexão. Enquanto isso, os animais da floresta conversavam sobre quem achavam estar certo ou errado. Eu acho que o porquinho está falando a verdade. Eu nunca vi um lobo bonzinho em toda a minha vida. Eu acho que o lobo diz a verdade. Por que ele iria querer comê-los se ele estava de estômago cheio? Sim, com certeza. Está absolutamente certo. E finalmente, o papagaio juiz chegou a uma conclusão e saiu da sua nuvem de reflexão e pousou em cima do seu tronco novamente. Todos estavam ansiosos para ouvir a decisão do senhor juiz papagaio. De acordo com as leis dessa floresta, eu cheguei finalmente a uma decisão. Escreva, madame galinha. Na nossa vida da floresta, nunca vimos um lobo fazer o bem. Eu acho que ele tem razão. Mas isso não quer dizer que lobos não possam fazer o bem. Sim, ele pode. E eu percebi que, na verdade, na nossa floresta não crescem morangos em nenhum lugar sequer. Aham, sim, tem razão. Nenhum tipo de morango cresce nessa nossa floresta.
O lobo, que definitivamente mentiu sobre o que ele havia comido, com certeza agiu errado nesse incidente. Minha decisão é que o lobo que destruiu as duas casas dos porquinhos construa casas novas a eles. Dessa forma, será o primeiro lobo da floresta a fazer o bem e dará exemplo a outros lobos. Obrigado, senhor juiz! O julgamento dos três porquinhos e do lobo mau Jack está finalizado. E então os animais da floresta compreenderam quem estava certo e quem estava errado. Depois daquele dia, todos os animais viveram em paz, seguindo todas as leis da floresta. O lobo e os sete cabritinhos e a festa surpresa. A cabritinha estava muito animada naquele dia, pois era o seu aniversário. Mas ela também estava muito animada porque sua mãe disse que prepararia uma grande surpresa para ela. A cabritinha foi até seus irmãos e irmãs toda empolgada. Me diga, qual é a surpresa que a mamãe fez para mim, hein? Surpresa? Eu não vou te dizer de jeito nenhum. Ai, irmãozinho, me conta, vai. Qual é a surpresa que a mamãe fez para mim? Se eu te contar, não vai ser mais uma surpresa, né, irmã? Não vou contar de jeito nenhum. Mas do outro lado da floresta, o lobo ganancioso estava em busca de uma refeição para seu estômago. Depois de um tempo e mais adiante, o lobo avistou dois filhotes de veado. Ele estava prestes a pular nos veados com grande apetite, quando descobriu, na conversa entre eles, que em breve seria a festa de aniversário da cabra e todos os cabritos estariam reunidos lá. Ah, então todos estarão lá. O lobo faminto preferia se deliciar com sete cabritos em vez de dois veados. Então, chegou rapidamente à cabana das cabras. Na verdade, o cozinheiro panda e a mamãe cabra estavam fazendo um enorme bolo colorido de quatro camadas, recheado com deliciosos doces. O lobo ficou imaginando que poderia estar escondido no bolo. E assim que a cabritinha apagasse as velas, ele sairia subitamente do bolo e devoraria os cabritinhos. Nesse momento, a mamãe cabra chamou dois de seus filhotinhos para outra surpresa. Bé! Levem esse balão para nosso amigo elefante e peçam a ele para inflá-lo para a gente. Mas cuidado, isso é uma surpresa, hein? Não deixem sua irmã perceber. Tá bom, mamãe! Desta vez, o lobo imaginou que havia estourado o enorme balão e pegado a cabritinha. Enquanto ele sonhava, sua boca salivava sem parar. Então a mamãe cabra chamou seus outros dois filhotinhos. Corram e digam à girafa para trazer alguns dos sorvetes mais deliciosos no grande carrinho de sorvete. Isso também é uma surpresa, tá? Sorvete! Que delícia! Desta vez, o lobo faminto sonhava em se esconder dentro do carrinho de sorvete. Ele começou a se aproximar sorrateiramente de um canto e concluiu que qualquer plano que ele seguisse iria conseguir devorar muitos cabritinhos. Horas se passaram. Finalmente, todas as preparações estavam concluídas e os convidados se reuniram no jardim, um por um. É claro que ninguém sabia sobre o plano do lobo. A cabritinha ficou ainda mais feliz ao ver os pacotes de presente. O elefante mal conseguia carregar o enorme balão surpresa que inflou com sua tromba e entregou para a cabritinha. Quando os cabritos viram o balão, tentaram adivinhar o que havia dentro. Nossa, será que tem um guarda-chuva gigante dentro? Não, parece mais a pata de um grande lobo. O quê? Um lobo? Não é possível. Naquele momento, a cabritinha aniversariante não resistiu e estourou o balão com um estrondo. O algodão doce macio que saiu dele deixou os cabritinhos muito felizes. Nossa, esse é um presente maravilhoso! Obrigada!
Mais tarde, a girafa que vendia os sorvetes convidou os cabritinhos para comer sorvete. Os cabritinhos então fizeram fila. De repente, o carrinho de sorvete começou a tremer. Todos ficaram olhando para ele, tremendo de medo com o que tinha dentro. Mas de repente, as caixas de sorvete foram jogadas para o alto e uma grande surpresa apareceu. Surpresa! Você achou que eu não viria, não é mesmo? É verdade! Eu estava tão chateada! Quando chegou a hora do bolo, o cozinheiro panda e a mãe cabra levaram o bolo com dificuldade para o jardim. Este bolo está mais pesado do que imaginávamos. Todos os convidados estavam admirando o tamanho do bolo. Esse bolo é gigante! É pra mim? Sim! Vamos lá, faça um desejo e apague as velas. Então, todos se reuniram ao redor do bolo. A cabritinha fez um desejo. E ao soprar a vela, o bolo gigante caiu no chão e suas partes se espalharam por todos os lugares. E dentro do bolo desmoronado, o grande lobo mau apareceu. Todos começaram a correr e a gritar. O lobo quer comer todos nós! Foi uma bagunça naquele momento. A mãe cabra corria de um lugar para outro para salvar seus filhotes. E o lobo faminto conseguiu pegar 3 cabritinhos e fugiu. Meus filhotes! Deixe-os ir, lobo traiçoeiro! Bê! Você pode fugir de mim, mas você não vai conseguir me alcançar de jeito nenhum. Ao fugir rapidamente, o lobo pensou que tinha desaparecido sem deixar nenhum rastro. Mas a mãe cabra encontrou o rastro do lobo seguindo os doces deixados por seus filhotes. Mas caso não conseguisse salvar seus filhotes sozinha, ela pediu ajuda ao seu amigo urso, que prontamente concordou em ajudá-la. Naquele momento, quando o lobo já não aguentava mais e estava prestes a devorar os cabritinhos em frente à toca, ele ouviu a voz alegre do urso. Lá, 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 lá. Que grande banquete! Um sabor irresistível! Oh! Lá, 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 lá. O lobo não resistiu e amarrou os cabritos na pedra e foi até o urso, curioso. O que está acontecendo, hein? Qual é o motivo de tanta felicidade? Ah, tem uma mesa gigante com um banquete no final da estrada, que se você comer até mesmo uma porção, não ficará com fome por pelo menos um ano. Acho que você deveria ir. Lá, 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 lá. O lobo ganancioso decidiu ir para onde o urso havia dito. Quando eu voltar, eu também vou devorar aqueles cabritinhos. No entanto, quando o lobo chegou lá, ele não viu nem mesa, nem o banquete. Aquele lugar era apenas uma terra vazia na beira do penhasco. Mas onde está aquela refeição? E naquele momento, a mãe cabra saiu de seu esconderijo e acelerou, dando ao lobo uma cabeçada tão forte que ele caiu do penhasco gritando. A mãe cabra imediatamente foi até a toca do lobo e salvou seus filhotes, um por um. Ai, mamãe, você é a nossa heroína! Enquanto eles voltavam para suas vidas felizes, o grande lobo mau não conseguia entender que foi a sua ganância que havia o derrotado.